No próximo final de semana acontecerá o primeiro Web Congresso Seridó Espírita, em comemoração ao primeiro ano de existência do canal. Ao longo do sábado, dia 15, e do domingo, dia 16, teremos diversas lives com palestrantes de renome nacional e muitos shows de arte espírita para abrilhantar as reflexões que serão propostas acerca do tema central, que será Jesus e Kardec. Marque na sua agenda e vamos juntos estudar e divulgar o Consolador Prometido através da internet. Primeiro, o Web Congresso Seridó Espírita, contribuindo para a regeneração. Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos a mais um Café com Kardec e amigos na nossa 50ª edição. Olha só, em maio do ano passado, do ano de 2020, começamos esse projeto do Seridó Espírita e pouquinho tempo depois começamos o Café com Kardec e amigos e hoje estamos na 50ª. Na edição de número 50, trazendo hoje um tema muito importante e comemorativo também, que é a vida e obra de Eurípedes Barçanufo, esse grande trabalhador do movimento espírita que hoje conheceremos um pouco mais da sua vida através do nosso amigo que vai falar hoje à noite aqui, Juninho Martins. Essa transmissão do Seridó Espírita está sendo realizada e compartilhada, retransmitida através de diversos canais que se encontram todos aqui na descrição. Isso facilita para que você possa entrar nesses outros canais, conhecer os canais espíritas, no nosso do Seridó Espírita também, se inscrever, dar um like no vídeo, que isso ajuda a tornar o canal e os vídeos relevantes dentro do YouTube. E o que significa tornar relevante? Significa que os vídeos e o canal vai ser sugerido e entregue para outras pessoas. E assim vai atingir o objetivo da divulgação consoladora do Espiritismo. Nessa data, nesse período que estamos necessitando tanto de consolo, esclarecimento e compreensão. Mas antes de trazer o nosso amigo Juninho, nós iremos seguir com o nosso momento de arte espírita. Hoje, trazendo aqui para vocês e para mim também, um amigo, Maton Castro, que é de São José do Vale do Rio Preto, no Rio de Janeiro. E ele é vinculado ao Centro Espírita Luz e Caridade e ao Jean, em Juiz de Fora. Para nós é uma alegria receber você aqui, Maton. E vamos ficar agora com a musicalidade nesse momento de harmonização que também serve como momento de prece, que é o nosso momento de arte espírita. Boa noite a todos. Eu queria agradecer ao Seridó Espírita por esse convite. É uma alegria muito grande estar aqui participando com vocês dessa noite maravilhosa. Eu vou cantar, primeiro eu quero me apresentar, eu sou da cidade de São José do Vale do Rio Preto. Eu sou trabalhador da minha casa aqui, Luz Caridade, e sou trabalhador também da minha casa lá em Juiz de Fora, chamada Jean. Grupo Espírita Alfred Alzarreng Miller. Bem, e vou cantar para vocês algumas canções autorais e que espero que vocês gostem, apreciem. Tá? A primeira música chama-se O Perdão. Eu fiz essa música baseado no capítulo da Boa Nova, O Perdão. Tá? Esse sentimento que eu acho nobre, né? Tanto para quem perdoa, com para quem é perdoado.
Voar é amar, é elevar a alma, é ter paz no coração, é se livrar da dor, é flertar com a leveza, é a certeza de encontrar a libertação. Perdoar é não cobrar, é não mostrar na palma a marca da humilhação, é desejar a paz, sentir que é capaz de perceber e ver a luz da redenção. Perdoa como quer ser perdoado, ter seu peito consolado pela sua caridade. Se é 7 ou 70, não desista, será sempre uma conquista essa lição de humildade. Se é 7 ou 70, não desista, será sempre uma conquista essa lição de humildade. Perdoar é não cobrar, é não mostrar na palma a marca da humilhação, é desejar a paz, sentir que é capaz de perceber e ver a luz da redenção. Perdoa como quer ser perdoado, ter seu peito consolado pela sua caridade. Se é 7 ou 70, não desista, será sempre uma conquista essa lição de humildade. Se é 7 ou 70, não desista, será sempre uma conquista essa lição de humildade. Eu vou cantar a próxima música, a canção chamada Joana de Cusa, sobre essa mulher maravilhosa, de uma fé imensa, né? De uma fé gigantesca, e que depois vem a ser a nossa Joana de Ângeles. Joana de Cusa. Só existe uma fé que se possa ter e acontecer. Não há pedras ou templos, só um sentimento há de florescer. A entrega de uma mulher, que virtude e força em seu coração, mesmo no atrito do lar, há de consolar sem sentir solidão. Passa o tempo e provas mais duras irão surgir, mas é forte sua mente, pois absente a quem seguir. Joana, confia que ele te espera. A
chama que arde há de ser luz, afaga o filho e vá de encontro ao Mestre Jesus. Passa o tempo e provas mais duras irão surgir, mas é forte sua mente, pois sabe e sente a quem seguir. Espera, a chama que arde há de ser luz, afaga o filho e vá de encontro ao Mestre Jesus. Joana, confia que ele te espera. A chama que arde há de ser luz, afaga o filho e vá de encontro ao Mestre Jesus. É, a próxima canção que eu irei fazer agora chama-se Céu Infinito. Essa canção é uma parceria minha com meu amigo lá de Juiz de Fora, Guaraci de Lima Silveira. Ele é um palestrante, escritor espírita. E fizemos algumas músicas em parceria com ele no meu CD, chamado Tocados por Ele. E gostaria de apresentar essa canção, tá? Vou botar uma gaita aqui, para dar um enfeite na música, tá bom, gente? Vamos caminhar, buscar este céu infinito. Ó céu tão esquecido por nossos ais, por nossas dores. Vamos lá nas estrelas, além das estrelas. Não fique pregado no chão, coração partido, chorando o que o tempo levou. Vamos lá nas estrelas, além das estrelas, para o encontro com Deus. Vamos lá nas estrelas, além das estrelas, para o encontro com Deus. Esqueça, vamos caminhar, buscar este céu infinito. Ó céu tão esquecido por nossos ais, por nossas dores. Ao amor além do pranto, ao brilho nos teus olhos, ao
cantar e o canto. Alegria, aurora nova e o encontro com Deus. Vamos lá nas estrelas, além das estrelas, para o encontro com Deus. Vamos lá nas estrelas, além das estrelas, para o encontro com Deus. Queria agradecer a vocês aí por essa noite. Obrigado, Alisson, pelo convite. Maton! Muito lindo! E essa última canção com a gaita, você me disse nos bastidores, eu vou deixar a gaita para o final. Era a cereja do bolo, então, né? essa música é, fala da eternidade, né? Do infinito mesmo, que a vida não se resume só aqui na Terra, tem outros planos, no espaço. E a gaitinha vem linda. Só fazendo brilho. Linda. E se não colocou ainda no acervo, no site do Acervo Espírita, coloque lá para a gente poder pegar. Já tá tem? Tá. Ótimo. Para pegar a letra e pegar a cifra para tocar também. Essa música faz parte das outras CDs, já está no acervo. Está lá com a cifra direitinho, quem quiser tocar, fica à vontade. Que bom, meu amigo. Alisson, obrigadão, tá? Seja sempre muito bem-vindo aqui ao Seridó Espírita, que seja a primeira de muitas participações. Estou à disposição para vocês, se precisar, estamos aí, tá bom? Tá bom, meu querido, um abraço. Eu e minha gaita que estamos à disposição de vocês. Boa noite a todos, obrigadão pelo convite novamente. Saras, um abraço a todos aí, tá? Obrigado. E após essa harmonização tão gostosa de ouvir voz, violão e gaita, nós vamos trazer aqui para a telinha também o nosso expositor da noite, Juninho Martins, que é da cidade de Sacramento, em Minas Gerais. Cidade que ele mesmo vai falar, que é de Eurípedes Bassanufo, que é a cidade onde Eurípedes Bassanufo, junto com Santa Maria, vai desenvolver o trabalho espírita. E Juninho Martins, ele faz parte, é vinculado ao Recanto da Prece, em Sacramento, ao Instituto Cultural Leopoldina Giovana de Araújo, em Santa Maria, e ao SESDA, que é um canal espírita. É um centro virtual, como o nosso amigo Walter já nos passou uma vez. Então, vocês podem procurar na internet, no YouTube, o canal SESDA, e acompanhar os Evangelhos Diário, às 9 da manhã, que tem através do canal. Vem para cá, para a telinha, Juninho Martins. Seja muito bem-vindo a esse nosso espaço de bate-papo e de troca de conhecimento, junto com Café, Kardec e amigos. Olá, Alisson. Boa noite. Boa noite a todos que nos assistem, que nos acompanham. Conversávamos agora há pouco, né, nos bastidores, a importância de que estamos vivendo esses momentos, né, de algumas restrições, de mudanças, mas a importância dessas lives, dessas conexões, a forma com que as mídias sociais, a internet, permite, né, esses meios de comunicação permitem, para que hoje possamos estar aqui todos, em uma conexão de uma distância física um pouco maior, mas sempre conectados com o pensamento, com a vibração, ligados a Jesus. Então, muito obrigado a você, obrigado a todos pelo convite, pela oportunidade. A gente vive aqui em Sacramento, né? Temos a abençoada oportunidade, a gratidão de ter reencarnado nessa terra, terra em que viveu esse espírito, esse missionário, e é tão bonito para nós reconhecer o quanto essa importância, os ensinamentos,
as orientações desse espírito chega, alcança a essa distância física maior que compõe a todos nós. Então, que possamos nessa noite ser todos nós amparados por Jesus, esse mestre maior, esse nosso irmão mais velho, que nos orienta, que nos ampara, que seus ensinamentos sempre falam ao nosso coração, e também a bênção desse divino amigo, que este espírito de luz, a qual nós conhecemos com o nome de Eurípedes Barçanufo, que foi o nome que esse espírito teve na sua última encarnação, que tanto ele quanto sua equipe amorosa possa nos amparar nessa noite, nos envolvendo, nos fortalecendo no íntimo de cada um de nós, fortalecendo a esperança, a coragem frente a esses novos tempos. Afinal de contas, esse é um dos compromissos deste espírito e que nós vamos trazer essa noite. Falar de Eurípedes Barçanufo é, de certa forma, entrar em comunicação direta com a grandeza desse espírito. É buscar Jesus através de seu coração, através da sua vivência. Eurípedes Barçanufo é um espírito que fora convidado por Jesus há muitos anos para que possa que viesse à Terra participar, dar o seu contributo no progresso e na evangelização dos espíritos. Então, Eurípedes, há muito tempo, ele já tem esse contato direto com Jesus, passando, revivendo em diversas encarnações, sempre com o compromisso de missionário, esse compromisso de participar, de estar presente em grandes momentos da humanidade, em grandes momentos em que a humanidade é convocada à mudança, ao progresso. E assim se faz hoje. E assim se fez quando Eurípedes reencarna. Então, para essa encarnação, a última encarnação desse espírito, Eurípedes recebe, direto de Jesus, o compromisso de reencarnar mais uma vez na Terra. Só que dessa vez, na pátria do cruzeiro, no país, no coração do mundo, a pátria do Evangelho, o Evangelho de Jesus. Então Eurípedes reencarna em Sacramento, uma pequena cidade no interior de Minas Gerais. Reencarna no dia 1 de maio do ano de 1880. O terceiro filho do casal Hermógenes Ernesto de Araújo, o senhor Mujico, e a dona Jerônima Pereira de Almeida, a dona Meca. Um casal que viveu, como muitos viveram naquela época, com uma certa precariedade de bens materiais, vivendo bem limitado, porém, um lar muito rico. Um lar que sempre esteve farto de amor, de esperança, do convívio, de amizade, dos bons exemplos e da educação que os progenitores, a dona Meca, o seu Mujico, ensinaram, passaram para seus filhos, mas principalmente cheios, repletos dos princípios do bom cristão, a vivência de Jesus. Então, dona Meca, o seu Mujico, sempre conduziu seus filhos sob a orientação dos ensinamentos de Jesus, através da religião, através da importância de reconhecer um pai amoroso, através da importância do bem e do amor ao próximo. E é nesse ambiente que este espírito reencarna, o terceiro filho de um total de 15. Eurípedes reencarna, tem a sua infância, a sua juventude, de uma forma normal, dotado ali das mesmas curiosidades de uma criança, dos mesmos anseios, porém, em determinados momentos da sua evolução, do seu crescimento, já dá indícios de que possui
algumas virtudes, possuem um olhar diferente, um sentimento diferente e, consequentemente, atitudes diferentes. Então, desde jovem, desde criança, ele sempre se mostrou muito preocupado com os outros, com o bem-estar dos outros. Buscava companhia de pessoas mais velhas, gostava de conversar, gostava de acompanhar aquelas pessoas que estavam debilitadas. Dedicou-se de alma à instrução, aos estudos. Quando ele aprende a ler, ele nunca mais se afasta dos seus amigos, os livros. Companheiros fiéis dele até os seus últimos dias, até o momento do seu desencarne, e prossegue até hoje como um bom professor. Então nós vamos reconhecer, vamos encontrar em Eurípides, muito jovem, muito precoce, virtudes. Virtudes do bom cristão, virtudes daquele verdadeiro cristão em que já assimilara o pensamento de Jesus nas suas encarnações passadas. Porque ao olhar para a encarnação deste espírito, ao olhar a sua conduta e a sua vida, porque esse é o verdadeiro objetivo de que quando se procura estudar a biografia de alguém, quando se procura compreender a quem foi, quais os exemplos, o que ele fez, é que nós precisamos dedicar esse nosso esforço não apenas no conhecimento, mas principalmente no aprender com ele, vivenciar. E assim é o estudo, a vivência, de quando buscamos encontrar Eurípides Barçanufo, quando procuramos reconhecer nele os princípios cristãos. E aqui nós buscamos, nós recorremos a um dos princípios da doutrina espírita, a imortalidade da alma. Então, ao olhar para Eurípides Barçanufo, é reconhecer virtudes adquiridas em outras reencarnações, que viera à tona nesta encarnação. Então, mesmo jovem, já despontava com princípios cristãos, já vivenciara através do colégio, quando ele entra ali para o Colégio Miranda, é matriculado, já aprende rapidamente as matérias, muito dedicado, passa a auxiliar os professores, auxiliar aqueles alunos, né, que tinham alguma dificuldade no entendimento. Eurípides se dedica tanto aos estudos que em pouco tempo ele aprende toda a grade curricular da escola e aprende latim e francês, que não eram matérias, né, que faziam parte da grade curricular da escola. Então, chega em determinado momento, o professor, o diretor da escola, ele chama o Sr. Mugico mais Eurípides para conversar, dizendo a eles que Eurípides já não tinha mais o que aprender na escola. Que ele aconselha em que o seu Mugico leve Eurípides para uma cidade grande, para alguma capital, para que ele possa dar prosseguimento nos seus estudos, pois este já tinha alcançado o máximo do que a escola poderia e que dava indícios de grandes virtudes e que tinha aquela sede de conhecimento. E então eles viajam até a cidade do Rio de Janeiro e Eurípides é matriculado na faculdade de medicina. Porém, quando eles retornam a Sacramento, Eurípides, já se programando para a sua viagem, para a sua mudança, a sua mãe, Dona Meca, entra num estado de... ela tem um acesso, ela tem um desmaio. E assim entra em cama. E esse estado dela, do desmaio, era recorrente. Era um estado de saúde. Dona Meca era uma senhora muito franzina, uma mulher muito franzina, e tinha uma saúde debilitada. Então, ela tinha algumas restrições, e em alguns momentos ela tinha algumas crises de desmaios. E quem ficava velando a sua cabeceira, alternando, ora, o seu esposo, o seu Mugico, ora, Eurípides. Sempre muito dedicado, muito preocupado com o bem-estar da família, tanto dos seus irmãos, em que quando ele é matriculado na escola, quando ele tem esse contato e passa a adquirir esse conhecimento, ele é um dos principais, ele se torna um dos principais responsáveis pela evangelização, pela educação dos irmãos, pela instrução. Então ele tem esse cuidado com a família.
Então ele é um daqueles que sempre ficava à cabeceira da Dona Meca. E quando, naquele momento, na sua saída, na sua viagem, na sua mudança, ele percebe que aquela atitude traria algum prejuízo, não faria bem a saúde da sua mãe, ele desiste. Ele simplesmente desfaz as malas, e que quando Dona Meca recobra a consciência, quando ela acorda, ela nota que todas as malas já foram desfeitas. E Eurípedes nunca mais tocará no assunto. E então é nesse momento que ele funda, ele passa ali, junto com outros professores, a tomar conta, a dar continuidade nos estudos daquele colégio que, ora, ele recebera a instrução, só que agora com o nome Liceu Sacramentano. Então nós vamos encontrar Eurípides Barçanufo, desde muito jovem, atuando na educação. Eurípides fundar uma farmácia homeopática. Eurípides fora vereador em Sacramento, aclamado pelo povo. Eurípides foi um dos cofundadores da sociedade, da Irmandade São Vicente de Paulo, ligada à Igreja Católica. Essa instituição, essa Irmandade, já tinha um trabalho caritativo, tinha um trabalho através das artes, do teatro, em que Eurípides tinha grande ligação com o teatro, com as artes. Ele reconhecia nas artes uma das formas de se educar a pessoa, de se educar o ser. Conforme a pessoa se expressava através da arte, ele poderia se identificar com aquele papel e assim buscar uma mudança de atitude. Eurípides Barçanufo, antes da doutrina espírita, ele já tinha todas as qualificações do homem de bem, a qual Allan Kardec nos traz no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 17, Sede Perfeitos, o item 3, onde ele descreve algumas características do homem de bem. Eurípides, antes de ter contato com a doutrina espírita e assumir o Espiritismo na sua vida, assumir o seu verdadeiro compromisso com a doutrina espírita, ele já era portador de todas as qualidades que Allan Kardec traz no item 3, o homem de bem. Porém, eis que o momento do fiel discípulo de Jesus é convocado para o seu compromisso, para aquele compromisso que ele recebera da mão do Cristo, para trazer essa mensagem do cristianismo redivivo, da terceira revelação, a qual Allan Kardec dera início na França, e que viera transplantada para o Brasil, primeiramente através de Dr. Bezerra de Menezes, o primeiro pilar da doutrina espírita. Chega o momento de Eurípides Barçanufo assumir o seu compromisso como espírita cristão. E esse compromisso, esse chamado, se dá através de seu tio, Mariano Ferreira da Cunha Júnior, o tio senhor Mariano, que vivia na região de Santa Maria, uma região rural, que fica aproximadamente de 10 a 14 quilômetros, 10 a 12 quilômetros da cidade de Sacramento. Ali começaram a ter alguns fenômenos espíritas, efeitos físicos, em que todos os moradores daquela região começaram a ficar apavorados. E com um estudo minucioso de Frederico Peiró, orientando Mariano Ferreira, o tio senhor, eles comprovam que aqueles atos eram efeitos de espíritos. Por isso deveria ser montado um centro espírita, um estudo. E assim surge o espiritismo na nossa região, no Brasil central, difundido através aqui do Triângulo Mineiro. E Eurípides Barçanufo era muito ligado ao tio. Mariano era o irmão de Dona Meca. A diferença de idade entre Mariano e Eurípides eram apenas 5 anos. Então, Mariano era só apenas 5 anos mais velho que Eurípides. Então, este contato de Mariano com as manifestações espíritas não era bem vista na sociedade. Então, era tida como coisa do demônio. Não era, era aquele algo obscuro. E Eurípides tem diversas conversas com Mariano. Em uma delas, tentando ali argumentar com o tio,
que deixa essa ideia, e o tio argumentando que aquilo não era o que todo mundo comentava. Numa dessas conversas em que Mariano não tinha mais argumentos para passar para o sobrinho, afinal de contas, Eurípides era o professor e o diretor do colégio, era talvez o principal intelectual da época, né? A principal personalidade na cidade, então ele entrega o livro Depois da Morte, de Leon Denis, para Eurípides. E então ele diz para o sobrinho, aqui você encontrará um pouco das respostas que você busca, aqui você encontrará o alento em que o seu coração tanto pede. E Eurípides lê o livro. E então, tocado pela forma com que Leon Denis escreve aquele livro, com aquela forma poética, filosófica, Eurípides então se identifica. Denis tocar o seu coração. Aquele modo em que ele se expressara. E então Eurípides reconhece que naquele livro, naquele autor, ele reconhece que jamais encontraram um autor que descrevera a grandeza da criação divina com tamanha beleza. Eurípides, devido às suas experiências passadas, de tantas reencarnações de vida, de tantos testemunhos com Jesus, ele já tinha essa identificação com Deus, com Jesus, a esses princípios no seu coração. Leon Denis despertara o coração do apóstolo sacramentano. E então Eurípides Barçanufo vai até Santa Maria assistir uma reunião na Sexta-feira Santa do ano de 1904. Vai até Santa Maria e vai acompanhado de um amigo, José Martins Borges. E quando chega em Santa Maria, quando eles chegam no Centro Espírita, logo de início, ele tem dois espantos. O primeiro, em que toda a comunidade de Santa Maria estava presente. Ele conhecia todas as pessoas que moravam. Era uma comunidade pequena, e em muitos casos eram seus parentes, em pequeno ou em um grau maior. Mas ele fica espantado, todos os moradores estavam lá. E o segundo motivo do seu espanto é que havia dois lugares vagos, um à mesa e um outro mais afastado. E ele não avisara ninguém que iria assistir à reunião. Então, ele cumprimenta o tio, e o tio diz a ele que o local da mesa era para que ele sentasse, e o outro local para o seu amigo. E então, o seu tio Mariano dá início aos trabalhos. Em determinado momento, ele passa ao comunicado que seria, a partir daquele momento, a comunicação dos espíritos. Então, Eurípides traz em seu coração ânsia de conhecimento. Se ele tinha aquele contato, aqueles princípios com Jesus adquiridos em eras passadas, nesta encarnação, algo ainda não estava claro em seu coração, na sua mente, que eram as bem-aventuranças. Ele tinha contato com a Bíblia. Ele tinha toda a educação na religião católica. Era um dos principais ajudantes dos padres na sua época, quando mais novo. Porém, ele não conseguia compreender ainda as bem-aventuranças. Ele não entendia como Jesus havia prometido tantas coisas belas, mas que ainda não chegaram. Por quê? Há quanto tempo ainda? Até mais, até quando esperaria? E então, quando Mariano, o seu tio, dá o comunicado em que vai passar naquela reunião seria o momento das comunicações dos espíritos, Eurípides faz um pedido. Eurípides pede de que, se realmente a comunicação com os espíritos for verdade, se realmente aquilo for possível, ele gostaria que João, o evangelista, lhe explicasse as bem-aventuranças através do médium Aristides. Eurípides, como ele conhecia toda a comunidade, ele pediu que João Evangelista se manifestasse através de Aristides, porque Aristides era talvez o que menos possuía conhecimento acadêmico naquela região. Ele era analfabeto, ele não tinha conhecimento nenhum. Porém, era bondoso, tinha um coração muito rico de virtudes. E quando Eurípides faz o pedido, o médium Aristides
se levanta, cumprimenta a todos, cumprimenta Eurípides e começa a explicar, a decorrer ali sobre as bem-aventuranças. Explica uma a uma. A luz da doutrina, a luz da lei do trabalho, do progresso, a lei de amor. E então vem ali, como em outros tempos, o professor vem dar o alento ao seu aluno. Eurípides Barçanufo, em uma encarnação passada, fora Policarpo, filho de Inácio, viveram em Antioquia. E quando Inácio sai para fazer as suas pregações, ele deixa o pequeno Policarpo sob a tutela de João Evangelista e Maria Santíssima. Olha ali o primeiro contato dele. E que nesta encarnação, quando Eurípides precisava despertar para o seu verdadeiro compromisso, a qual viera de trazer o cristianismo redivivo através da doutrina espírita, no momento das suas dúvidas, do seu anseio, vem novamente o seu professor do passado, vem ali esclarecer o seu coração. E então ele diz a Eurípides: meu caro discípulo, venho esclarecer essas dúvidas que tanto afligem o seu coração. Nós já nos conhecemos de longa data, e assim ele traz as bem-aventuranças muito esclarecidas, de uma forma poética, filosófica, mas que Eurípides compreende. E assim, quando ele termina de falar, o Aristides, o médium, diz: João, o evangelista. Eurípides não tem mais dúvida. Ele estava tocado. Então, o segundo comunicado naquela reunião era do seu tio Mariano. Até o seu tio Mariano, na psicofonia do espírito São Vicente de Paulo, em que ele cumprimenta Eurípides e diz que ele era o mentor de Eurípides. E relata alguns casos da infância de Eurípides Barçanufo, e que diz a ele: olha, o que você já fez até hoje, tá bom. O que você já fez até hoje é válido, foi muito bem feito, mas que chegar o momento de você assumir o seu verdadeiro compromisso, a sua verdadeira missão. E então orienta ele a entregar todas as atividades ligadas à religião católica e que ele assumisse o compromisso como espírita. E assim Eurípides faz. Só que, naquele momento, São Vicente de Paulo faz uma advertência a Eurípides: você vai sofrer muito. Você vai perder tudo. Vai perder a amizade dos seus amigos. Vai perder a amizade dos professores. Vai perder os alunos. Vai perder o contato com a sua família. Mas que permaneça firme, porque nós estaremos do seu lado. Eurípides, quando retorna a sacramento, entrega todos os cargos, tá ligado à religião católica. Quando ele se assume espírita, acontece como São Vicente de Paulo advertiu. Ele perde tudo. Ele fica aparentemente sozinho. E nesses momentos, e nessa aflição, ele perde os alunos, ele perde os professores, ele perde a amizade do pai dos alunos. E eis que em um momento, ele se encontra muito triste, já no Liceu Sacramentano, onde não tinha mais alunos, tomado por grande tristeza, porque teria que fechar a escola. Eis que um espírito vem a seu encontro falar ao seu coração. Um espírito de elevada evolução. Só que Eurípides, àquela altura, espírita, já desenvolvera todas as faculdades mediúnicas, ele reconhece a grandeza desse espírito. E então ele afasta: não, eu estou sendo vítima, eu estou sendo mistificado, a que ponto eu cheguei? E ele afasta esse espírito. Ele: não, esse espírito não pode comunicar, no estado emocional em que eu me encontro, ele não pode se comunicar comigo. Porém, o espírito o induz a ficar inconsciente. E então Eurípides, tomado na mediunidade da psicografia mecânica, ele escreve um bilhete. E quando ele recobra a consciência, ele lê aquele bilhete: meu filho, não feche a escola. Apague da placa Liceu Sacramentano, que contém resquícios da vaidade humana. Escreva no local Colégio Allan Kardec.
Dê aulas do Evangelho do meu filho às quartas-feiras e monte um curso de astronomia. O novo colégio terá a proteção do meu manto de amor. Maria, serva de Deus. Olha só como o Eurípides foi amparado, não apenas por Santo Agostinho, São Vicente de Paulo, Bezerra de Menezes, mas nos dois momentos em que o seu coração estava aflito, vem João Evangelista e vem Maria, o seu amparar o seu pupilo de longa data e esclarecer o seu coração, dar o alento para que assim pudesse ter forças e assumir o seu verdadeiro compromisso. E a partir daí, com as orientações de Maria, quando Eurípides muda o nome do colégio, automaticamente, com o passar do tempo, ele retoma os seus alunos, ele recobra a amizade de todas as pessoas, dos pais, dos alunos, dos professores, a sua família. E então, Eurípides Barçanufo, a partir daí, ele assume o seu verdadeiro compromisso, principalmente dentro do Colégio Allan Kardec, como o educador. Não apenas naquelas lições didáticas, não apenas nas lições em que nós temos contato hoje nas escolas, através da instrução, mas um olhar para o Espírito. A verdadeira educação, a qual Jesus, há mais de 2000 anos, viera trazer a instrução, o esclarecimento. Eurípides, ali no colégio, seguindo o conselho de Maria, dê aulas do Evangelho de meu filho às quartas-feiras, mas traz aquela instrução, aqueles princípios de Jesus dentro da metodologia. E nós vamos encontrar ali essas metodologias através da educação do Espírito, da evangelização de Espírito. Eurípides abre o leque da educação, ele amplia a visão da educação, não apenas no colégio dentro das salas de aula, mas também e principalmente fora da sala de aula. Porque como um bom educador que já possui aquela identificação com os ensinos superiores a qual Jesus trouxe, aquele espírito que já está, que está consciente com a grandeza do Pai, ele vai passar esses ensinamentos, tudo que adquiriu, para os seus alunos. Ele vai plantar essa semente nos seus alunos. E vai além nesse estudo, não apenas na sala de aula, mas principalmente na vivência do que ensina na sala, no dia a dia. Através do convívio com as pessoas, do contato, das experiências, porque esse é um dos principais motivos da educação, uma das principais formas de se manifestar a educação do Espírito na vivência, através dos preceitos da vivência da caridade, a ter o contato com a natureza, a ter o contato com a criação divina. Nós vamos encontrar em Eurípides esse educador por excelência, que traz essa metodologia tão profunda, tão identificada com Jesus, que vem falar o nosso coração e assim abrir também novos horizontes. Eis o segundo pilar da doutrina espírita, trabalhando como médium, trabalhando como professor, trabalhando como filho carinhoso, trabalhando como o verdadeiro irmão que vem do consolo. Porém, em um momento em que estamos passando hoje, semelhante ao que estamos vivendo hoje, através da pandemia, Eurípides vivenciou a pandemia da gripe espanhola. E como levar a socorro a tantos irmãos, seja nas visitas presenciais, seja através dos desdobramentos, seja através das receitas, Eurípides também trabalhou intensamente auxiliando naquele momento da pandemia da gripe espanhola, até que ele contraiu o vírus, até que ele também adquirira o vírus da gripe espanhola. Mas ele não tomou o remédio. Em si, ele tinha o sentimento de que se ele tomasse aquele medicamento,
ele estaria deixando de auxiliar alguém. E assim, no extremo de suas forças, em trabalho, naquela dedicação, no bem-estar do próximo, Eurípides venha desencarnar, no dia 1 de novembro de 1918, com apenas 38 anos. 38 anos vividos, sendo 14 anos de vivência, de experiência na doutrina espírita, o verdadeiro espírita cristão. E hoje, no plano espiritual, já liberto do corpo físico, nós encontramos esse espírito a nos guiar através da educação, a ser o principal responsável, aquele coordenador de Jesus através da educação. O responsável por coordenar toda uma equipe a difundir a educação no Brasil, não apenas ligado, não apenas restrita à doutrina espírita, mas sempre no que diz respeito à educação. Porém, o amparo a todo o Brasil. O amparo, o desdobramento desse espírito em socorro àqueles que chegam nesse estado do esclarecimento. Eurípides Bersanon, esse grande espírito iluminado, esse apóstolo de Jesus, que segue até os dias de hoje, nos amparando, nos instruindo, fortalecendo em nós o bom ânimo, a esperança, a coragem. Porque é isso o que um educador por excelência faz. Não apenas a instrução, mas ele fortalece a vivência do que instrui. Ele infunde um bom ânimo, que é o que nós estamos precisando nesse momento, a coragem. Que possamos nós recorrer em Eurípides, nos seus bons exemplos de vida, a coragem, para que possamos nós também educarmos a nós mesmos, infundindo a coragem e a esperança, o bom ânimo em tempos tão difíceis. Que Eurípides, que Jesus nos ilumine sempre. Muito bem. Juninho, que bom conhecer sobre Eurípides de forma tão, tão bela, assim, um verdadeiro contar de histórias, o que é muito bom, essa sua linha de raciocínio, porque a gente vai viajando no tempo e seguindo o seu relato, vivenciando as experiências que, dessa história de Eurípides. Eu gostaria de incentivar a todos a participação através das perguntas, para aproveitar esse momento para tirar suas dúvidas sobre a vida e obra de Eurípides Bersanon. E eu vou começar com a primeira pergunta, Juninho. Eu fico pensando assim, porque aqui a gente já teve uma ideia que ainda não foi efetivada, mas aqui a gente já pensou em fazer um tour espírita, saindo do RN, passando por Pernambuco, ali em Frederico Menezes, passando em Salvador para conhecer a Mansão do Caminho e indo para o berço do Espiritismo, que é Minas Gerais, e aí passando por diversas cidades. Porque eu fico curioso me perguntando o impacto, e aí é onde eu entro com a pergunta para você. Qual o impacto perante hoje a cidade de Sacramento, intertido como cidadão, Eurípides Bersanon? Como é que hoje é aí a cidade, o movimento espírita e as pessoas após a passagem de Eurípides? Alisson, aqui o trabalho é muito diversificado. Tem um grupo espírita, Esperança e Caridade, fundado por Eurípides, a época de Eurípides. Quem orientou a fundação desse grupo, Esperança e Caridade, foi São Vicente de Paulo. E quem orientou a dar esse nome, Grupo Espírita Esperança e Caridade, foi Bittencourt Sampaio, o espírito de Bittencourt Sampaio. E ele está vivo, ele está ativo até hoje, através dos irmãos que estão à frente do trabalho ligado ao Colégio Allan Kardec, com a coordenação da dona Alzira Bessa. Então, eles têm um trabalho muito bonito na parte da evangelização, através dos encontros espíritas, principalmente sobre a evangelização de espírito, que, por sinal, eu deixo aqui ó, um convite, que é o livro que eu estou iniciando os meus estudos, né? O que é a evangelização de espírito.
Eles têm um trabalho muito bonito nessa área da evangelização de espíritos. Então, Eurípedes hoje, seguindo aí esse pós, o seu trabalho, a sua continuidade, Colégio Allan Kardec se desdobrando na educação. Aonde eu frequento, como você colocou mesmo, é o Recanto da Prece, que é onde tem fisicamente o quarto de Eurípedes Barçanufo. A sua sobrinha, Igorina Cunha, a qual tive a alegria de convivê-la por muito tempo, conviver com ela desde criança, frequentando ali, desde da minha mãe, com as minhas irmãs, que as minhas irmãs estão assistindo a gente agora, um beijo para ela, Carla, mais a Kelly, e tantos outros amigos. Ali fora a atividade, a continuidade do culto das 9 horas. Um culto fundado por Eurípedes Barçanufo no dia 11 de junho de 1904. Então é um culto realizado todos os dias, às 9 horas, desde que Eurípedes fundou. Jamais foi deixado de fazer. Então é de forma ininterrupta. Quando Eurípedes teve o passamento, a dona Meca, a avó Meca, assumiu o seu lugar. Quando ela passou, os seus filhos deram continuidade. E esse culto era realizado na casa da tia Igorina, que ela é sobrinha, filha da dona Eurídice Milton e do senhor Ataliba, José da Cunha. Quando eles têm a realização desse culto, faziam um culto no seu lar. Quando o passamento da dona Sinhazinha, da dona Eurídice, né, e do Major Ataliba, do seu pai, quando eles têm o passamento, então a tia Igorina, ela vai até o Chico, conta do quartinho, e o Chico diz a ela, fala, Igorina, o culto agora não é mais o culto no lar da família, é um culto universal, e orienta a fazer o culto no quartinho. Então, lá no Recanto da Prece, é onde tem o culto realizado todos os dias, às 9 horas, sempre de acordo com como Eurípedes fez desde o primeiro dia. Sacramento tem um movimento até muito interessante ali, seguindo as orientações de Eurípedes. Não temos ali propriamente a farmácia, mas o estudo no colégio, através do Colégio Allan Kardec, na escola, escola Eurípedes Barçanufo, que no ano ali, por volta de 1980, que o Colégio Allan Kardec já não, por questões físicas, já não mais acolhia uma escola, então foi fundada a Escola Eurípedes Barçanufo, e aquele colégio acadêmico foi transferido para essa escola, e o colégio hoje está ali como um centro, como uma referência, um local para estudos voltado ao Espiritismo. Então, existe, né, um trabalho grande aqui envolvendo Eurípedes e também a região de Santa Maria, né? Não temos a atividade tão expressiva como era a época, mas temos ali o Centro Espírita Fé e Amor, fundado em 28 de agosto de 1900, que também está ativo, está aberto, funcionando com os trabalhos. Então, tem, assim, uma atividade, né? E será um prazer recebê-los. Se caso esse tour mesmo se concretizar, será um prazer recebê-los, porque nós que vivemos aqui, e até quero pedir licença para compartilhar um sentimento meu mesmo, de identificação com Eurípedes, que a gente cresce sempre ouvindo falar de Eurípedes, de como foi, de tendo esse contato. Mas a gente só tem essa dimensão da grandeza desse espírito, do que ele representa, é quando justamente eu tenho contato com uma pessoa igual a você. Olha a nossa distância física e olha onde o exemplo de Eurípedes chega. Então, se caso acontecer esse tour, e assim também, na medida do possível, Sacramento está sempre com as portas abertas para recebê-lo. Porque eu já presenciei diversas manifestações de fé, de agradecimento, de reconhecimento a esse espírito. E para nós é uma gratidão recebê-los. Então, temos um tour, portas abertas, estamos aí à disposição. Olha, é possível que esse tour aconteça mais facilmente agora pós-pandemia, porque antes a gente ia praticamente sem conhecer ninguém. A pandemia
tem as suas questões dolorosas, tem os seus problemas, mas também teve uma questão que foi muito boa para o movimento espírita, que foi essa aproximação através dos meios digitais do Brasil inteiro. Então, hoje, a gente tem conhecidos e amigos espalhados no Brasil inteiro, onde tem casa espírita, né? Então, com certeza, será uma alegria para nós fazer esse tour e visitar Sacramento, visitar outras cidades aí da região de Minas, que tem muitas, né? Jerônimo Mendonça, o próprio Chico, as duas cidades e inúmeros outros. Isso. Tem duas cidades próximas aqui a Sacramento, que é a cidade de Araxá, que tem um trabalho muito bonito da Doutrina Espírita, com coordenação do Tadeu, e que eu também tive a alegria de conviver com ele por um tempo, e também em Uberaba, né? O Chico, como você bem disse. Então, é uma região muito rica de aprendizado, de referências, né? Porque quando a gente vai buscar, Sim. A gente vai buscar a referência, a identificação, a gente vê ele como espírito sublimado. Mas estudando a vida de Eurípides, a gente encontra nele as dificuldades do nosso cotidiano, né? Quando Eurípides perde todos os amigos, fica sozinho, a sua família chega ao ponto de dar as costas para ele. Então Eurípides fica sozinho. E nós reclamando quando nós não somos compreendidos. Sabe? Será que dá para comparar essa dor, esse sentimento? Então, buscar esses exemplos é estudar, é aprender com eles, né? De que eles passaram, sofreram, mas a mesma coisa que nós passamos, estamos passando no cotidiano, né? Então é aprender com eles o que eles fizeram para vencer, né? E assim seguir em frente. E dentro dessa pergunta, né? Dentro dessa posição de o que eles viveram, o que nós estamos vivendo, os ensinamentos que podemos tirar disso aí, o Wesley Gama traz uma pergunta para você, referente à pandemia, né? Estamos em um momento de pandemia e Eurípides desencarnou também na pandemia em 1918. Como você acha que ele enfrentou aquele momento da passagem? O que ele teria a nos ensinar sobre a coragem que devemos ter na atual pandemia? Bom, o que ele enfrentou, eu vou trazer para vocês o que está no livro Eurípides, o Homem e a Missão, que é a biografia escrita por Corina Novellino, que é uma das pessoas que deram continuidade ao trabalho de Eurípides no Colégio Allan Kardec, com um trabalho muito bonito também da Corina Novellino, mais uma missionária que precisamos aprender com a sua vida e obra. Ela relata no livro que Eurípides estava incansável. O como ele enfrentou esse momento foi como um trabalhador incansável, a ponto de não ter mais forças físicas para ficar de pé. Não dormia, sabe? Ele já estava no último ali, já no final das suas forças físicas mesmo. Até que a dona Meca, sua mãe, chega para ele e diz: vá descansar. E então o Eurípides, relutante, ele fala: eu não posso. A dor e o sofrimento não espera. Tem muitos aí fora. Aí ela diz: mas você não tem mais condições. Deite para descansar. Tome um banho, descanse e depois você volta. E então quando Eurípides sai, vai tomar um banho, vai se recompor, com uma tristeza no coração, a dona Meca reconhece que o seu filho não voltaria. Porque ele já estava exausto. Então, o como ele enfrentou esse momento foi se dedicando ao máximo ali das suas forças, da própria exaustão física. Então, ele repousa, a sua mãe compreende que aquilo ali ele já estava no fim, não, fisicamente não tinha mais recursos, a sua família o envolve, é feita uma prece, né, no momento ali, pouco antes do seu desencarne. Então, Eurípides trabalhou até o fim. O enfrentamento dele, neste momento, foi se dedicando ao máximo, né? Mantendo o pensamento em Jesus, fazendo o que ele pôde fazer ali. Agora, para nós, o convite para nós nesse enfrentamento
é a mensagem de coragem, é a mensagem de esperança. Porque nós encontramos Eurípides como uma referência. É, nós temos que reconhecer que o grau de evolução espiritual dele para conosco ainda é muito grande, né? Tanto que tem uma fala, uma manifestação ali, um depoimento do seu irmão, um dos seus irmãos caçula, o Milton Wilson, em que ele diz que Eurípides foi o que somos e ele é o que seremos, né? Então existe uma diferença ali, uma distância grande de evolução, porém estamos aqui para aprender com eles. Se nós ainda talvez não temos a coragem estabelecida, essa força, essa fé que Eurípides teve, então vamos reconhecer nele a coragem que precisamos ter de acordo com as nossas condições. Né? Não queremos ser, talvez, ali deixar a razão de lado e falar não, eu vou abraçar o mundo porque vai acontecer, mas a própria mensagem da educação de espírito. Eu preciso me encontrar, me reconhecer, de me identificar na minha evolução, porque Eurípides sofreu por diversas encarnações para alcançar, para chegar onde ele já chegou hoje. Eis a nossa oportunidade de vencermos as provas. Então a pandemia ela afeta todos nós de forma, talvez de forma indireta ou indireta, mas a mensagem de Eurípides para nós é a esperança, é o bom ânimo, é a fé. Que, inclusive, eu estou até com uma mensagem em mãos aqui, psicografada por Celi Caldas Schubert, né? Em setembro do ano... Deixa eu pegar aqui. Em setembro do ano de 1983, em que Eurípides fala que é a urgente necessidade de que a fé, a esperança e o otimismo renasçam nos corações. Então, essa é a mensagem para nós da pandemia. Os momentos que ele passou na gripe espanhola foram muito difíceis. Foram difíceis ao extremo. A qual hoje estamos vivendo outra pandemia. Né? Então, vamos infundir em nós. Infundir a esperança, o bom ânimo. Assim como ele convida também no decorrer dessa mensagem. É que nós, espíritas, não podemos alimentar as fileiras do desalento. Precisamos infundir em nós o bom ânimo, a fé no futuro. Muito interessante essa mensagem, Juninho, e é reconfortadora para a gente, porque estamos, sim, vivenciando um momento que praticamente está de luto contínuo. Né? Nós estamos em luto contínuo, vivenciando experiências não, às vezes não tão próxima, mas que nos causa também uma comoção, porque são pessoas cada vez mais conhecidas. A gente, quando sabe que está tendo guerra lá na Ásia, né, no Oriente, a gente sabe, a gente faz prece, mas é uma coisa muito distante. E agora, com a pandemia, ela veio muito próxima. E realmente a gente precisa pegar estes exemplos, ter uma noite como essa de conversa, de exemplos sobre Eurípides, para não deixar morrer a fé e a esperança. O sorriso no rosto, mesmo perante as dores. Teve alguns anos atrás, eu não me recordo o ano certo, a tia Igorina desencarnou em 2013, isso deve ter sido em 2011 ou 12, né? Já vão quase 10 anos. Aqui em Sacramento fundou a AME, Associação Médico Espírita. E a doutora Marlene Nobre, que foi a grande fundadora da AME, ela esteve presente aqui por umas duas oportunidades ali. E ela fez a sua palestra e em algum momento ela abriu para perguntas. Eu não recordo bem o teor da pergunta, mas ela falando frente às dificuldades que estamos passando, das mudanças ali, o que, que ela esperava. Então, a doutora Marlene Nobre dizia que todo o processo de mudança, de evolução, existe as dores. Porém, ela não acredita que se esses espíritos, Eurípides, Bezerra, que passaram por tantas dificuldades ali,
Se esse processo de mudança não fosse necessário e importante, ela não compreendia ali, talvez, a importância, o porquê que eles sofreram e vivenciaram. Se seria um processo simples, talvez não seria tão doloroso. Mas ela diz ali de que ela não acredita que aquilo tudo foi em vão. Né? Ela reconhece neles o sofrimento, mas ela trouxe a visão de além do sofrimento, de que é um esforço que vale a pena. Que caso contrário, o porquê que eles sofreram. Né? Isso, e a gente sabe que tudo passa, né? Sim. Ficamos presos, às vezes, à materialidade, e por a gente ter uma visão, quando está na matéria, da finitude, né? Então aquilo parece ser muito longo, o tempo. Mas perante a eternidade é um piscar de olhos, o tempo no instante passa. Em breve estaremos todos passando, encarnados e desencarnados, passando por esse momento, né? Sim. Rodrigo Ranieri deixa um comentário aqui para nós. Não deu tempo para ler uma pergunta, mas vamos lá. Diante de tanta dor nos dias atuais, cabe-nos refletir sobre a tecnologia que já dispomos. Na pandemia de 18, Eurípedes foi corajoso e dedicado, mesmo com a ausência de recursos. Um exemplo para nós. Você poderia comentar, Juninho? São novos tempos, né? Novos tempos, novas mudanças. E realmente, se analisarmos um parâmetro, vamos colocar a própria questão do isolamento social. Imagina fazermos um isolamento social naquela época. Né? O quão talvez não seria difícil ali a instrução das crianças, a educação, a formação, o quanto o esforço de Eurípides na educação, o quanto que esse processo de transição, né, de mundo de prova e expiação para regeneração, em que estamos vivenciando, em que para isso veio este processo da pandemia, do isolamento, semelhante àquela época, olha a abençoada oportunidade que estamos tendo apenas de ter o recurso para continuarmos a nossa instrução e aprendizado. Olha um dos esforços de Eurípides aqui. Então, aquela época, enfrentando dificuldades, né, a comunicação era difícil. Hoje temos as mídias de que antes da pandemia chegar no Brasil, nós já tínhamos conhecimento dela na China. Agora imagina a dificuldade de comunicação da época, em 1918, né, trazendo esse parâmetro. Então, é fazer uma mescla de aprendizado do que foi aquela época com as possibilidades que temos hoje. Né? É analisar os recursos de que a tecnologia, o país dispunha da época, de todas as dificuldades. Sacramento, não, eram poucas as casas que tinham água encanada, um saneamento, que tinham ali a luz elétrica. Então a gente vê as dificuldades em 1918 para hoje. Né? Hoje que, apesar que é difícil o nosso isolamento, mas nós estamos em casa, talvez um recurso de alimento, a comunicação, mesmo que talvez alguém passe alguma necessidade, mas a nossa comunicação em mobilizar e ajudar aquele que está com necessidade é talvez maior do que a da época, né? Difícil de um ter contato, de saber o que estava passando com o outro. Então, são momentos aparentemente diferentes, mas com finalidades iguais, com oportunidades novas, e o próprio, como foi relatado tanto antes, no início, no nosso bastidor, quando você comentou, e tanto quando, no comentário do nosso amigo, o próprio contato que estamos tendo das mídias para informação e para instrução, né, já é de grande valia para que possamos alimentar a esperança nesses momentos. E isso está ocasionando uma mudança de comportamento, né? Eu passei agora há pouco, também há uns 15 dias atrás, recentemente, né? A família dos meus pais, todas com Covid, todos com Covid lá.
E a gente teve que se colocar em risco para poder cuidar dos que não têm condições naquele momento de se cuidar, né? E a gente seguiu todas as medidas protetivas que são necessárias, máscaras de qualidade, óculos, né, para estar ali convivendo, tendo que lidar. E eu não peguei a questão do vírus, eu não fiquei infectado. E isso a gente vê uma prática que à época era mais difícil e hoje a gente tem a informação. Mesmo quando a gente não pode estar em isolamento completo, porque necessita ir ao trabalho, eu acho importante reforçar isso para as pessoas, mas existem as formas de proteção, de distanciamento social, a forma de se colocar corretamente o que é necessário, né? Máscara é máscara, não é acessório de queixo, né? Aqui no Nordeste é extremamente comum, as pessoas usam acessório de queixo, não sei aí. Deixa o nariz do lado de fora e praticamente a boca também. Isso a gente precisa fazer uma mudança de comportamento para que possa lidar melhor com a situação, melhor do que foi em 1918, que a informação era muito menor, como você bem falou, as dificuldades eram muito maiores. Isso. A gente vê que, estudando o livro Eurípides, o Homem e a Missão, nós encontramos a orientação do Dr. Bezerra de Menezes para Eurípides, da pandemia que estava vindo, de todo momento que ia passar, e não demoraria, chegaria a Sacramento. Mas que eles precisavam agilizar o processo de já deixar os medicamentos prontos para que pudesse salvar o máximo de vidas. Então, se pegar os relatos da época, Eurípides chegou a receitar ali e enviar medicamentos e receitas para mais de 30 mil pessoas durante o mês. Né? O pessoal que tem todo esse cuidado com esse acervo histórico tem esses documentos aí, essas anotações, e que o esforço dele foi grande. Né? E isso, quem orientou ele foi o Dr. Bezerra de Menezes. Em um momento em que a comunicação era difícil, o telefone era difícil, a orientação para que as formas de prevenção chegassem foi através da comunicação do Dr. Bezerra de Menezes. Hoje, né, nós temos esse contato praticamente ao vivo. Nós temos essa rede de comunicação no mundo que nos dá uma potência maior, um potencial maior de comunicação, de cuidados, de difundir, olha, isso pode, isso não pode, medicamento, vacinas que estão sendo feitas, né? Olha o quanto a população não mobilizou para encarar de uma forma diferente esse momento, né? Quanto o processo não mudou, não melhorou para que nós possamos encarar de uma forma diferente. É como você mesmo comentou, a questão da máscara. A máscara não é acessório, né? Hoje já é mais que necessário. A própria questão da higiene, né, a comunicação hoje nos facilita muito em viver esse momento. Verdade. Juninho, meu querido, estamos chegando aqui ao nosso final desse nosso 50º Café com Kardec. Já deixo aqui um forte abraço para você. É uma alegria imensa recebê-lo aqui. Espero que possamos contar com você em outros momentos, em outros programas, porque o Seridó Espírita tem diversos programas também sobre outros temas espíritas, para que a gente possa conversar mais e aprofundar no assunto do Consolador. Então eu passo a você as palavras finais, as suas considerações finais, para em seguida a gente fazer aqui o anúncio do Web Congresso que eu coloquei no início, e a gente assim concluir o nosso programa de hoje. Eu só tenho a agradecer. Agradecer mesmo a oportunidade, o convite. Sempre aquele ali marinheiro de primeira viagem, fazendo live ali. Quando a gente recebe um convite assim, chega a dar aquele frio na barriga ali, porque a gente tem que se conter, porque eu tenho uma admiração grande por Eurípides. Então, se deixasse, ficaríamos horas conversando, horas relembrando esses ensinamentos, quantos ensinamentos, quantas histórias essa terra não tem para contar, essa natureza não foi, que foi testemunha dos atos desse espírito.
Então, eu só tenho a agradecer, né, a oportunidade de estarmos aqui relembrando, né, revivendo esses passos de Eurípides. E eu só queria, para o nosso encerramento, trazer a palavra de Eurípides, já que o convite para nós é na coragem, o convite para nós é dentro da doutrina espírita. Eu queria trazer as palavras de Eurípides sobre o espírita cristão. Quando ele escreve a prece, o poema ali, ser espírita. Em que Eurípides nos diz que ser espírita é ser clemente, é ter a alma de crente sempre voltada para o bem, é ensinar a quem erra e entre os atrasos da terra não fazer mal a ninguém, é ter sempre por divisa tudo que é nobre e suaviza o pranto, a dor, a aflição, e fazendo a caridade, evitar a orfandade, o abismo da perdição. Em Deus é ter sempre crença, profunda, sincera e imensa, consubstanciada na fé, e guardar bem na memória os bons conselhos e a glória de Jesus de Nazaré. Ser espírita é perdoar a injúria, é suavizar a penúria de quem já não tem pão, e tornar-se complacente para o inimigo insolente, tendo por lema o perdão. Ser espírita é ser clemente, é ter a alma de crente sempre voltada para o bem, é ensinar a quem erra e entre os atrasos da terra não falar mal de ninguém. Muito obrigado, amigo. Linda, linda poesia. E Seridó Espírita, Juninho aqui, adora poesia. Temos diversos programas que a gente faz. O Evangelho no Lar, que é na quinta-feira. É um momento de música, poesia e reflexões a partir da abertura aleatória do Evangelho. Então, já sinta-se intimado, convidado a participar também. A gente conversa numa quinta-feira conosco para trazer poesias, o qual gostei muito você recitando, poesias, algo mais, não sei se você é músico e toca, quem sabe. Olha, eu até arrisco alguma coisa, mas eu prefiro não cantar, porque aí os espíritos de luz vão sumir tudo, falar, nem eles aguentam. Para participar com a gente desse momento do Evangelho, eu falo com você pelo WhatsApp, para a gente poder combinar também essa participação aqui com você conosco. Estamos à disposição, será sempre uma alegria poder estarmos juntos novamente. Muito bem, e amigos que estão aqui nos acompanhando, nós estaremos nesse dia 15 e 16, próximo final de semana, realizando o primeiro web congresso do Seridó Espírita, um ano de comemoração da abertura do canal Seridó Espírita, que começou pequenininho no sentido de trazer a infraestrutura para as casas da nossa região e em seguida foi ganhando mais espaço, levando outras mensagens para outros locais, além da região do Seridó, que é uma região que fica no Rio Grande do Norte. E hoje nós temos as parcerias com a Rede Amigo Espírita, com a TV7, com outras que nos proporcionam levar a mensagem espírita aos quatro cantos do país e também, inclusive, em algumas oportunidades fora do país também. O que para nós é uma alegria nesse projeto de trabalhar com Jesus. Então, convido a todos vocês a participar dia 15 e 16 de maio do nosso Web Congresso. Agradeço aqui mais uma vez a Juninho, agradeço a todos que participaram conosco, e vou deixar aqui com vocês, para finalizar esse momento, a música, que é uma homenagem ao livro Paulo e Estevão, a música Viajores, com Aldo Motelevich. Uma boa noite a todos. No deserto do
coração encontrei um caminho. E das pedras caídas no chão construí o meu ninho. Sei que você vai me acompanhar. Eu nunca estive sozinho. Ouço a tua voz a me chamar em algum lugar, um destino. Jerusalém, Atenas, Antioquia, Damasco, Corinto, Jope, Roma e além. Jerusalém, Atenas, Antioquia, Damasco, Corinto, Jope, Roma e além. Sei que você vai me acompanhar. Eu nunca estive sozinho. Oh, oh, ouço a tua voz a me chamar em algum lugar. Destino, Jerusalém, Atenas, Antioquia, Damasco, Corinto, Jope, Roma e além. Jerusalém,